Olá, toda a comunidade do IFBA, estudantes, alunos. Estamos aqui para mais um início do ano letivo, organizado pela nossa diretoria de ensino, e a nossa diretoria geral do Campus Salvador, né? Não poderia ser diferente esse campus, que é quase centenário, se mistura com a história de todo o Instituto, do Instituto Federal da Bahia. E temos uma convidada especial para essa atividade de hoje, né? Que é a professora Maria Ciabatta, pesquisadora do GT Trabalho e Educação, que trará algumas reflexões para nós nessa manhã sobre a questão do ensino técnico, né? Então, nós estamos hoje dando início aos trabalhos acadêmicos, convidamos o professor, nosso diretor-geral, professor Ives Lima, e o professor Ricardo Bahia, para dar as mensagens de boas-vindas a toda a nossa comunidade acadêmica, professores, alunos, funcionários, os técnicos administrativos, os nossos funcionários terceirizados, todos irmanados nesse momento para escutarmos algumas reflexões sobre os nossos fazeres aqui no Instituto Federal da Bahia, no Campus Salvador. Professor Ives, o senhor está com a palavra. Bom dia a todos, bom dia a todas, bom dia comunidade do Campo de Salvador. Então, hoje, oficialmente, é nossa aula inaugural. Nós teremos dois momentos de aula inaugural. Essa aula, a princípio, estava programada para o dia 11 de fevereiro, às 18 horas, mas por uma questão de agenda, ela foi remanejada para hoje, dia 18, agora às 10 horas. Quero agradecer aqui aos monitores, a Renan aqui, nos, né, deixando à vontade nesse evento, aos intérpretes. Espero encontrar todos e todas, né, bem dentro desse contexto, desse cenário, né, ainda pandêmico. Nós estamos num momento extremamente tenso, grave da pandemia. Estamos todos muito ansiosos, né, sempre com uma grande expectativa de podermos voltar ao modo presencial, mas pelo cenário que nós estamos vivendo da pandemia, pelos dados, pelo que tem acontecido nas UPAs, pelos leitos de hospitais, não vislumbramos um retorno presencial a curto prazo. Temos aí uma questão que vai ser muito importante, que envolve nossos cursos, né, que já estamos aqui no diurno, né? Nossos cursos técnicos integrados, o EJA e o subsequente, para os estudantes que estão na fase de TCC e que precisam acessar laboratórios. Mas essa é uma discussão que a gente vai ter em outro momento, para ver de que modo a gente pode fazer isso, preservando a nossa vida, a nossa saúde. Eu quero aqui agradecer muitíssimo ao professor Roberto Melo, mediador dessa sala, colega do campus, que fez toda a mediação, né, com a professora doutora Maria Ciavatta, uma estudiosa, pesquisadora, né, da educação profissional, do trabalho e educação no nosso país, que vai nos agraciar aqui, né, falando das diretrizes curriculares nacionais para a educação profissional. O ponto de vista dela, a reflexão, né, dela sobre essas diretrizes, quais as implicações dessas diretrizes em relação à BNCC. Nós somos aí dentro da BNCC o quinto itinerário, né, formativo, esses itinerários que são flexíveis, que nós temos dúvidas políticas, né, se serão de fato contemplados em todas as escolas. E aí nossa escola, nossa instituição, que presta essa educação de qualidade, emancipadora, né, que trabalha dentro da concepção mesmo da educação, ela é integrada, né, a formação integrada do médio com o técnico, né, que pensa também a educação tecnológica em todas as suas dimensões, dimensão intelectual, dimensão corporal, física, e a dimensão mesmo da educação tecnológica, no sentido do trabalho, né, da profissionalização e da formação geral. Então, vai ser muito interessante para a gente ouvir, né, o ponto de vista de Ciavatta, né, aqui nessa aula inaugural, uma acadêmica reconhecida nacionalmente, internacionalmente. Então, nós teremos também um momento hoje à noite. São duas aulas inaugurais, essa que está acontecendo agora, às 10 horas da manhã, que tem um foco na educação profissional tecnológica, e teremos
também aula inaugural hoje às 19 horas, com a presença do deputado federal Daniel Almeida, né, egresso da antiga escola técnica, que vai dar um ponto de vista mais político e também nos falar um pouco sobre canais e linhas de financiamento, já que nós vivemos dentro de um cenário de um orçamento que tem sido reduzido a cada ano, de que modo nós podemos, né, fazer com que nossos projetos aconteçam, de que melhorias nos nossos laboratórios, no nosso campus, né, que nos permitam um trabalho, né, diário, quando nós pudermos voltar, e mesmo nesse modo tecnológico, né, que a gente consiga realizar nosso trabalho com qualidade. Então, eu vou passar a voltar aqui a fala, né, essa breve fala. Mais uma vez, boas-vindas a todos e todas. Vamos continuar nos cuidando, né? A pandemia está aí, em um cenário grave no momento. A partir de amanhã entramos em sinal de alerta aí, né, com um lockdown, né, um toque de recolher das 22 às 5 horas da manhã. Então, peço a todos e todas que continuem se cuidando da saúde física, da saúde mental, e um excelente início de atividade de ensino, pesquisa e extensão a partir de segunda-feira, dia 22/2 de 2021, no ano letivo de 2021, com adesão colegiada, coletiva, que passou pelo Conselho do Campus, que decidiu, né, por iniciar neste ano, 2021, o ano letivo de 2021. Um forte abraço, fiquem todos bem e vamos aí aguardar, né, a fala da professora Maria Seavada. Obrigado. Obrigado, professor Ives. A gente sabe dos desafios enormes que o senhor tem enfrentado no desenvolvimento desse trabalho. Já estar uma instituição remotamente não deve ser fácil. Então, estamos aqui também solidários ao seu trabalho e a toda a sua equipe, para que a gente possa ter um ano letivo um pouco mais tranquilo dentro do que seja possível nesse estado de pandemia. Bom, professor Ricardo Bahia, por favor, nosso diretor de ensino. Bom dia a todos e a todas, bom dia, professor Roberto Mello, é um prazer revê-lo, mesmo que seja virtualmente, um grande amigo, querido. Professor Ives, um abraço também. A professora Maria Seavata, muito obrigado por aceitar e proferir essas reflexões importantes para nós, professores, Lembrando que estamos fazendo essa aula inaugural de uma forma virtual. Não era bem o nosso sonho, nosso desejo, há um ano atrás, quando todo esse processo de pandemia se iniciou. Pensávamos que em 2021 poderíamos entrar de outra forma, mas infelizmente, as circunstâncias da vida não nos possibilitou um retorno presencial, nem mesmo um retorno híbrido. E nós, a instituição, ela, além de preservar pela qualidade do ensino, também temos que preservar pela questão humanitária, que é a nossa, a preservação e o bem-estar das nossas vidas, de nossas famílias, Sabemos que é um anseio da comunidade muito grande, de um retorno, nem que seja um retorno híbrido, mas nesse momento é algo inviável para toda a sociedade global, no contexto geral, até mesmo aqueles países que estão no processo de vacinação mais avançada. Também está passando por alguns momentos, No Brasil, especificamente, no estado da Bahia, nós estamos vivendo um processo de toque de recolher, a partir de sexta-feira, a partir das 10 horas, um toque de recolher. Isso reflete, a preocupação e o número de aumentos do caso de Covid aqui no estado da Bahia como um todo. Então, vivemos um momento crítico, novamente, um momento crítico, em virtude de processos de flexibilização de determinadas camadas da sociedade, também um pouco de desinteresse na preservação e preocupação com a vida com o próximo. Então, aqui também fica um ideal, aproveitando esse momento, sala inaugural, que seremos blindar, seremos aí, seremos. Teremos como oferecer, teremos um brinde, o conhecimento, celebraremos o conhecimento nesse momento, com a palestra da professora Maria, Então, também fica aí uma mensagem, como professor,
como cidadão, para a gente, né, não baixar a guarda frente a essa pandemia, né, não esquecermos de usar a máscara como forma de respeito e preservar a vida nossa e a do próximo, né. E essa palestra vem hoje como um brinde ao conhecimento, à ciência, né. Seremos assim, hoje nós podemos aproveitar muito dessa palestra. E, novamente, agradeço a todos envolvidos, a Humberto também, intérprete, aos monitores, toda a equipe que está envolvida nesse processo dessas aulas, desse processo de acolhimento, e hoje nós temos essa aula inaugural. Não vou demorar muito, minha fala é breve, professor Roberto, professora Maria, para dar espaço para as reflexões da professora, e provavelmente suscitará um debate muito profícuo aí no YouTube, né? Então, finalizo aqui minha fala, desejando a todos e a todas uma boa aula inaugural e um bom retorno às atividades. Obrigado, professor Bahia, né? É um prazer revê-lo novamente. Estamos aqui, sim, hoje, a nossa casa, que é uma casa do saber, uma casa da ciência. Vamos colocar a nossa reverência a um saber que é da experiência, né? A professora Maria Ciabatta é uma das maiores pesquisadoras brasileiras, podemos dizer até da América Latina, no campo trabalho e educação. Tem serviços relevantes prestados no Brasil. A professora Maria ela é pós-doutora pela Universidade de Bolonha e Universidade de La Sapienza de Roma, né? Ela é professora titular da cadeira Trabalho e Educação, do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal Fluminense, e também coordenadora do Grupo Tese e Projetos Integrados, Universidade do Estado do Rio de Janeiro, Universidade Federal Fluminense e a Fiocruz. Bom, professora Maria, seja bem-vinda, né, para a sua aula magna, cujo tema é Educação Profissional e Tecnológica, o Desafio de Administrar o Caos Legalizado. Seja bem-vinda, professora Maria. Muito obrigada. Bom dia. Bom dia, professor Ives. Bom dia, professor Ricardo Bahia. Professor Roberto Melo, com quem tenho contato há vários anos. Foi um prazer poder aceitar esse convite. E eu digo que é um prazer porque eu tenho uma relação antiga com os institutos. Mais antiga ainda do que a existência dos institutos, que meus avós eram colonos italianos, tios operários, meu pai, um trabalhador da cidade, pequeno trabalhador, e eu me sinto muito identificada com a questão do trabalho, o trabalho que constrói a riqueza que nós temos. Falo também, além disso, da minha universidade, onde tenho atuado nesta área, também do ponto de vista da filosofia, que é a minha formação básica. Eu vou começar lendo uma frase escrita há poucos dias por uma articulista da Folha de São Paulo, que diz assim: seremos uma população mais armada e amedrontada? Seguiremos afirmando que a convivência é possível, que não temos futuro fora das espirais da violência e da morte? É isso que queremos? Temos que pensar isso para as nossas opções. Nós somos hoje mais de 230 mil mortos pela pandemia. Nosso respeito a eles, aos familiares e amigos, ao sofrimento de todos. Nosso protesto ao Estado brasileiro e às autoridades que deixaram acontecer a tragédia, estão deixando acontecer a tragédia. Agora, eu soube ontem que a vacina está em falta, não só no Rio de Janeiro, mas em muitas cidades do país. Enfim, acontecer a tragédia e influenciaram a população para a transgressão de normas sanitárias simples, como é o isolamento social, o uso da máscara e do álcool gel.
autoridades que não investiram em tempo hábil em hospitais, equipamentos, profissionais de saúde e a vacina anti-Covid para toda a população. Mas meu agradecimento, além desse protesto, meu agradecimento ao Instituto Federal da Bahia pelo convite para essa reflexão conjunta sobre educação profissional e tecnológica e suas determinações sociais e de lei. Em particular, agradeço ao professor Roberto Melo pelos documentos legais que me enviou e me propiciou que conhecesse um pouco das preocupações pedagógicas deste ano letivo atípico que estamos vivendo. Quando eu falo no desafio de administrar o caos legalizado, eu refiro-me às circunstâncias sociais e políticas que nos afligem diante do desgoverno que rege as relações sociais e políticas no país. As contradições, as controvérsias, as mentiras, as palavras desairosas, não dignas de uma presidência nacional. Falo em administrar o caos referindo-me ao estado de desordem nos poderes constituídos, à transgressão dos princípios constitucionais no caso da confusão, ao caos da confusão de ideias interiorizadas pela população. Falo no desafio aos professores e gestores que devem organizar o ensino e aprendizagem profissional e técnica em meio a uma legislação falaciosa para uma educação cidadã democrática. A lei está correta nos seus termos, mas o seu significado é controvertido em muitos aspectos. Outros devemos segui-los. Eu vou utilizar basicamente três documentos. Primeiro, o artigo da cientista política Leda Paulani, que publicou em 2012 e está sendo agora disponibilizado em várias redes. Depois, a nota de repúdio ou manifesto sobre as diretrizes curriculares nacionais para educação profissional e tecnológica. E, por último, o próprio texto das diretrizes da resolução do Conselho Nacional de Educação 01 de 2021. Naturalmente, eu não vou falar sobre todas as diretrizes. Eu vou dar preferência a tomar alguns aspectos e comentar com os senhores o que me parece que está escrito e o que deve ser entendido e pensado sobre esses poucos incisos do artigo 3º do qual eu vou tratar. Em primeiro lugar, então, 2 anos de desgoverno, 3 vezes destruição. É o título do artigo de Leda Paulani. Neoliberalismo, fascismo cultural e pandemia sem controle, em síntese trágica, devastam o país. Assim, Leda Paulani resume seus argumentos sobre o contexto sociopolítico e econômico em que somos chamados a educar os jovens dos institutos federais em educação profissional e tecnológica. A partir do golpe contra a democracia em 2016 e do governo Temer, o domínio crescente do grande capital, os mercados financeiros e a riqueza financeira que operam com lucro fabuloso no mercado internacional estão dominando o ambiente. Cite também o claro apoio militar à candidatura e ao grosseiro perfil autoritário do presidente, sustentando o ambiente financeirizado global, elevando as garantias dos credores e rentistas, que já são ricos, mas querem ser multibilionários, isentando-os de tributos. Sabemos como muitos não pagam tributos, embora sejam riquíssimos, e nós pagamos mensalmente nos nossos contra-cheques. Quem tem contra-cheque, quem tem emprego como nós, dos institutos federais e das universidades públicas. Pensemos o que significa educar técnicos, considerando a reprimarização da pauta de exportações, isto é, matérias-primas em vez de matérias com alto valor ou com valor agregado, alto ou com valor agregado. A desindustrialização do país. Ela cita a participação da indústria de transformação no PIB,
que teria ultrapassado 35% em meados de 90 e caiu a 11% em 2018. E seu total desacoplamento do processo de evolução tecnológica, que, por outro lado, está em pleno crescimento das exigências impostas pelo progressivo desequilíbrio ambiental e pela plena maré montante da indústria 4.0, que os senhores, certamente, com uma formação técnica apurada, sabem exatamente o que significa. Neste contexto, o Estado brasileiro não cuida da ciência, do desenvolvimento científico e tecnológico do país, não cuida da saúde, da educação e das condições de vida da população brasileira. Destrói o ineficiente Estado social implantado depois da redemocratização em 85, porque o Estado não passa, palavras textuais de Leda Paulani, o Estado não passa de avalista das regras do jogo econômico e financeiro. Aí está as razões básicas do golpe de 2016. A destruição neoliberal produzida pelo governo Temer expressa-se no teto de gastos, na emenda constitucional número 95, a chamada PEC da morte, o fim das vinculações constitucionais dos recursos para a educação e a saúde, a desregulamentação das leis de trabalho, em nome da livre negociação trabalhista entre partes profundamente desiguais, como são os empresários e os trabalhadores suplicando por um emprego. O que culminou essa lei? Que culminou na terceirização, não apenas das atividades meios, mas também da possibilidade de terceirização das atividades fim. As restrições às regras de previdência, a expansão da privatização das grandes empresas, estão vendendo tudo, tudo está sendo vendido, não tenho nem que enumerar. E a plena liberdade comercial em favor das empresas estrangeiras. Estão sendo convidadas a comprar o país. A anulação da demarcação das terras indígenas, que era um direito assegurado e que está sendo revisto. E o desmatamento legal com a redução ou anulação da fiscalização ambiental. Eu estou apenas citando aqui a Leda Paulani e os fatos que estão todos os dias nos jornais e nas mídias sociais também. Fora as fake news, naturalmente, que negam e confundem a população. A segunda destruição apontada por Paulani, evidenciada na conduta presidencial, é a desconstrução que motiva e provém de outra esfera da vida social, é moral e ideológica, anticomunista doente, racista, machista, homofóbico, misógino e tirano, ou seja, um digno representante do fascismo cultural, viu como consumação de seus piores pesadelos as últimas décadas no país, com a liberação dos costumes, a desvalorização da heteronormatividade e o avanço dos direitos e oportunidades dos não-brancos. A fala aqui é uma crítica a essas restrições morais e ideológicas que ele tem feito ao que é um movimento de reconhecimento dos direitos da sociedade. A terceira destruição é a pandemia sem controle, com graves consequências econômicas, sobrepondo-se a uma economia já combalida por 6 anos de recessão e baixo crescimento, dados citados pela autora. O valor real do PIB no acumulado em 12 meses do primeiro trimestre de 2020 era 3,7% menor que o do segundo semestre de 2014, ponto a partir do qual começou efetivamente a queda do produto. Naturalmente, até os empresários estão reclamando que é preciso tratar dos trabalhadores, é preciso dar a vacina, é preciso protegê-los para que possam trabalhar e produzir, que as próprias empresas salvam aqueles profissionais altamente qualificados, as próprias empresas estão sentindo falta de trabalhadores que não podem ir ao trabalho. Todo movimento governamental é contra a solidariedade de consciência coletiva, a ciência presente e atuante, é negacionista no sentido da convivência e no sentido de apreço ao que a ciência secularmente tem mostrado.
também contra o sistema público de saúde, o SUS, que devemos defender, e contra um Estado grande e forte, salvo para os seus objetivos armamentistas. Gravíssimo. Armar a população para quê? Para quê? Nós precisamos é de comida e saúde e escola. Exatamente o contrário, o que faz o governo é exatamente o contrário de uma educação humanizadora, da afirmação dos direitos sociais, da presença do Estado, sustentando políticas públicas em favor de melhores condições de vida da população, para que possa viver e trabalhar e ser feliz, tanto quanto possível. Eu termino aqui, então, essa seleção de alguns aspectos do texto de Leda Paulani. Passo à segunda parte, que brevemente vou citar. É o manifesto ou nota de repúdio às novas diretrizes curriculares nacionais para educação profissional e tecnológica. Naturalmente, essas diretrizes do Conselho Nacional de Educação, às quais me referi. Vou citar o que a nota explicita e depois eu passarei já à análise das DCNs. A nota explicita sua concepção crítica ao documento do Conselho Nacional de Educação, que pode ser sintetizada pelo direcionamento a uma completa fragmentação da etapa final da educação básica, privando os filhos da classe trabalhadora mais empobrecida do acesso aos conhecimentos produzidos e acumulados pela humanidade e, ao mesmo tempo, promovendo sua privatização via parceria público-privada, que na prática transfere os recursos públicos à iniciativa privada para que ela, de um lado, defina a concepção de ensino. Nós estamos vendo o avanço do pensamento empresarial, não apenas em relação à educação profissional, que é de seu interesse imediato, mas sobre toda a educação da população que deve ser ali gerada. Então, e de outro, essa parcerias público-privadas, oferte ou gerencie, administre, avalie, controle a educação que está sendo proporcionada à população. Esse é um texto literal da página 2 do documento. Eu passo agora à resolução, os meus comentários à DCN. O documento está bem redigido, inclusive porque ele reproduz muitas das reivindicações do campo progressista, mas reproduz textualmente o que nós escrevemos. Nos últimos anos, quando o ensino integrado entre o ensino médio e a educação profissional ganhou força, mas também, como era de se esperar, sofreu restrições constantes do governo, anteriores inclusive, hein? Não só deste, anteriores, restrições das escolas, de seus gestores e professores, por várias razões, pela dificuldade do entendimento do que é o ensino médio integrado, pela dificuldade de recursos, de equipamentos, pelos pontos de vista que devem ser discutidos em coletivos, que nem sempre aconteceram, porque ou não são factíveis, ou porque não foram organizados. Eu já escrevi muito sobre isso, dizendo da importância dos gestores nesse processo, não para dizerem o que tem que ser feito, mas para proporcionar aos professores a oportunidade de estarem juntos e discutirem as suas ideias, convergentes ou divergentes, porque nós não pensamos todos iguais. Eu não falo aqui pensando que todos vão achar uma maravilha o que eu vou falar. Eu falo aqui apenas para que as pessoas possam pôr em comum as suas ideias e ver quais os avanços possíveis em favor de nossos alunos. Nada mais dialético e contraditório do que uma ideia que educa a formação integrada, eu estou me referindo, com 500 anos que o Brasil tem de colonização, de escravidão, de restrição à educação e as melhores condições de vida das classes trabalhadoras, aos negros, as reivindicações de gênero. Todos sabem disso, está todo dia na imprensa, concordemos ou não, as pessoas estão defendendo seus pontos de vista. Nós vamos nos ater ao texto e sobre ele fazer os comentários balizados pela nota de repúdio do GT Trabalho e Educação. As questões gerais e as específicas estão claras nas diretrizes. Elas enunciam o desafio de fazer um processo educacional
digno e democrático em meios ao caos legalizado de forma elegante neste documento. É um documento bonito. Eu não analiso o documento inteiro. Eu estou analisando apenas os incisos do artigo 3º. Vou analisar, aliás. O que eu posso fazer com os senhores professores e gestores e estudantes é um exercício crítico sobre as questões presentes nas DCNs. E, a partir daqui, eu vou projetar o texto para que eu possa ir discutindo com os senhores o que eu escrevi. Bem, estou no capítulo 2 dos princípios norteadores. Artigo 3º. São princípios da educação profissional e tecnológica. Articulação com o setor produtivo para a construção coerente de itinerários formativos com vista ao preparo para o exercício das profissões operacionais, técnicas e tecnológicas na perspectiva da inserção laboral dos estudantes. Nada contra. Mas vamos entender um pouco o que está subjacente, não textualmente, mas no quadro do contexto onde nós estamos vivendo. Escrevo, então, em vermelho os meus comentários. A articulação com as necessidades do setor produtivo foi sempre a base dos cursos de educação profissional e tecnológica. A que articulação as diretrizes aludem? Aludem à ideologia de mercado e à desregulamentação do trabalho em nome da suposta autonomia de não ter patrão? Assim muitos trabalhadores pensam. Não ter patrão, que maravilha. Mas os direitos que eles perdem também, não sei se estão conscientes. A adequação psicológica dos estudantes à disciplina empresarial? A educação profissional e tecnológica sempre cultivou esse perfil, porque prepara para o trabalho nas empresas industriais e nos serviços, mas sempre o fez combinado à qualidade de seus cursos. E é a qualidade dos cursos que está em xeque, embora não seja falada. Ela vai depender de como as instituições organizam a sua prática. Segundo inciso, respeito ao princípio constitucional do pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas. Nada mais legítimo ao princípio constitucional do que o pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas democráticas. Terceiro inciso, respeito aos valores estéticos, políticos e éticos da educação nacional, na perspectiva do pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para o exercício da cidadania e sua qualificação para o trabalho. Assino embaixo. Todos nós devemos assinar embaixo. Mas vamos pensar um pouco o que, no atual contexto, o que isso também pode estar significando. Onde fica o desenvolvimento desses valores com a redução ou abandono da filosofia, da sociologia, da arte, onde se reflete e se discute o significado prático desses valores? O que é qualificação para o trabalho? Essa é uma questão diretamente diz respeito à educação oferecida pelos institutos. O mercado costuma reduzir a qualificação profissional ao desenvolvimento de habilidades atualizadas para o mercado, para si mesmo, aquelas normas de produção, as normas produtivas. Mas em outro sentido, que vai além dos interesses escritos da produção para o mercado, a qualificação supõe conhecimentos gerais, científicos e tecnológicos que se completam com as habilidades desenvolvidas na prática, na experiência de trabalho. Há pouco o professor Ives, me parece que foi o professor Ives que falou, levantava a questão da prática na formação técnica e ainda é um assunto em estudo. A qualificação é o que se pretende quando falamos de ensino médio integrado à educação profissional. Nesse aspecto, é importante outra distinção que é feita por Pierre Naville, é um teórico europeu importante, francês, que é a distinção que ele faz sobre trabalho qualificado e trabalho não qualificado. Ele alerta que qualificação não é sinônimo de especialização. A especialização ela vem depois que uma pessoa está qualificada, e não como
passar assim, pelos conhecimentos em geral. Isso não é especialização, embora às vezes se chame. A qualificação supõe o conhecimento completo, tanto dos fundamentos como da prática das tarefas. Um bom eletricista, um bom técnico em informática, um bom técnico em telecomunicações, é uma pessoa que sabe com quem está lidando, além de saber fazer as instalações, etc, etc. Trabalho qualificado é trabalho complexo, envolve múltiplos conhecimentos. Trabalho não qualificado é trabalho simples, de uma ou mais ações práticas. O mercado de trabalho hoje, com alto desenvolvimento científico e tecnológico, cada vez mais descarta o ser humano e exige poucos trabalhadores qualificados. Os CEOs são pessoas altamente qualificadas, mas eles são pouquíssimos em cada empresa. O que existe em abundância é o trabalho simples, de baixa remuneração, principalmente na área de serviços. E atualmente em alta no serviço aos entregadores de produtos nas casas, aos quais agradecemos e respeitamos muito, porque nos fizeram, eu como pessoa já na idade de risco, na faixa de risco, nos permitiram sobreviver, mantendo o isolamento social. O quarto inciso fala da centralidade do trabalho assumido como princípio educativo. Nós escrevemos, todos nós, Gaudêncio Frigoto, eu, Marise Ramos, Acácia Coenzer, Ferretti, Ronaldo Lima Araújo, tantos, Roberto Melo, que aqui está conosco, todos nós assinamos embaixo do trabalho como princípio educativo e base para a organização curricular, visando a construção de competências profissionais em seus objetivos, conteúdos e estratégias de ensino-aprendizagem na perspectiva de sua integração com a ciência, a cultura e a tecnologia. Nada melhor, nada mais lindo, mais aceitável. Mas vamos refletir um pouquinho para ver outros significados que fazem parte do ideário educacional e social em curso. A palavra competência, desde os anos 90, desde o governo neoliberal de Fernando Henrique Cardoso, quando era ministro da Educação, Paulo Renato de Souza, sofreu uma redução de sentido no ideário neoliberal. De competência, nós todos professores temos que ser competentes. Ninguém vai discordar disso. De competência, como isso está no dicionário de português, capacidade decorrente de profundo conhecimento que alguém tem sobre um assunto, ou competência como conjunto de habilidades, saberes e conhecimentos. Deste sentido básico, reduziu-se competência a estar treinado para se adaptar às normas empresariais, a disciplina resignada a não conhecer nem reivindicar direitos de cidadania do trabalho. Está escrito isso? Não. Mas basta ler a realidade para saber como que ocorreu. Marise Ramos, falando sobre a pedagogia das competências, uma tese de doutorado, um livro muito lido que ela tem sobre isso, explicita o sentido adaptativo do indivíduo que foi dado, esse que aqui talvez está sobrando, apropriado pelo tecnicismo e pela educação geral. São os quatro pilares da educação da Unesco, aprender a conhecer, aprender a fazer, aprender a conviver, aprender a ser. A ser o quê? É preciso perguntar o que é que significa ser o quê. Então, vamos refletir sobre as competências e ver quais as competências que nós exigimos dos nossos alunos. Se é só fazer ou se é também entender o que significa aquele fazer, do ponto de vista científico e tecnológico e do ponto de vista social e do ponto de vista das consequências para a sua vida numa sociedade capitalista de capitalismo exacerbado. É também, o inciso quinto diz, estimula a adoção da pesquisa como princípio pedagógico, presente um processo formativo voltado para um mundo permanentemente em transformação, integrando valores cognitivos, de acordo, e socioemocionais, vamos pensar sobre isso, tanto para a produção do conhecimento, da cultura e da tecnologia, totalmente de acordo, quanto para o desenvolvimento do trabalho e da intervenção que promova impacto social. Vamos ver o que significa um pouco alguma dessas coisas, porque outros senhores sabem melhor ou podem pensar e desenvolver melhor do que eu.
É positiva a adoção da pesquisa como princípio pedagógico, mas a pesquisa existe uma mente aberta. Não pode ser uma mente fechada só para execução. Tem que ser uma mente aberta para o conhecimento, para novas fontes, para outras questões. Entendemos o que são saberes cognitivos, mas o que são saberes socioemocionais? Entende-se que consiste em desenvolver nos alunos as melhores atitudes e habilidades para controlar as emoções, acho difícil, hein? Controlar as emoções de um adolescente, alcançar objetivos, demonstrar empatia, manter relações positivas e tomar decisões de maneira responsável. Muito bom, tomar decisões de maneira responsável. Estas, tem falta um S aqui, estas competências têm base no relatório de Jacques Delors, Educação, um tesouro a descobrir, onde estão presentes os quatro pilares da educação, os quais eu citei anteriormente, expondo os princípios da educação para o século XXI. Nós já estamos vivendo isso, estamos vivendo há duas décadas, no qual se previa, já em 1995, três choques motores: a mundialização das trocas, trocas aqui entendido com mercadoria, a globalização. Eles não falam na financeirização, que é o que ocorreu também, a globalização e a financeirização da economia, como diz Chesnek. O advento da sociedade de informação, estamos em plena sociedade de informação, e a revolução técnico-científica que os senhores conhecem, já vamos para o 4.0 agora. Mas quais são os aspectos positivos que devem orientar a educação em um mundo pautado para a produção do conhecimento, da cultura e da tecnologia? Se este mundo está organizado em favor do lucro, do rentismo, da desigualdade extrema que vivemos no Brasil, das armas que são pregadas por tentativa de decretos reincidentes, da violência que vigora na sociedade. Como educar também para entender suas contradições? A palavra contradição é uma palavra meio proibida no ideário capitalista, porque ela desvela, ela diz que o rei está nu. Ela diz o que é o capitalismo. Ah, ele dá emprego, porque faz empresas, organiza serviços. Sim, mas a favor de quem? A contradição está nisso. Não é todo mundo que recebe os benefícios da riqueza produzida socialmente. Socialmente, isto é, pelos coletivos de trabalhadores, como nós. Então, quais são as contradições? É preciso conversar com os alunos. Sexto, a tecnologia, enquanto expressão de distintas formas de aplicação das bases científicas, como fio condutor dos saberes essenciais para o desempenho das diferentes funções no setor produtivo. Sem dúvida alguma. Como o fio condutor dos saberes essenciais para o desempenho das diferentes... Como o fio condutor dos saberes essenciais para o desempenho das funções no setor produtivo, aí está faltando uma palavra, devem ser tratadas apenas no setor produtivo e para as condições de vida de extrema desigualdade, de miséria, de abandono, de falta dos serviços essenciais de educação, saúde, moradia, segurança, previdência, como vivemos no Brasil, é preciso levantar essas questões. Não basta obedecer esse belo inciso, muito bem escrito, muito coerente, não basta. É necessário discuti-lo, e é discuti-lo no coletivo. É necessário ouvir as opiniões contrárias ao que seria. Desculpem. A indissociabilidade é o sétimo, a indissociabilidade entre a educação e a prática social, bem como entre saberes e fazeres no processo de ensino e aprendizagem, considerando-se a historicidade do conhecimento, valorizando os sujeitos no processo e as metodologias ativas e inovadoras de aprendizagem centrada nos estudantes. Entramos aqui já num terreno um pouquinho falacioso, mas assim mesmo com muitas afirmações muito interessantes e muito úteis para o trabalho. Indissociabilidade entre educação e prática social, coerência, responsabilidade, mas também espírito crítico
para entender o mundo em que vivem. E crítica aqui não é só no sentido de apontar defeito. Crítico, no sentido que eu utilizo, é no sentido, a palavra tem o sentido de você ver além da realidade. Você não ficar na aparência desses belos termos que estão aqui. Você entender o que está subjacente a ele, quais são as circunstâncias em que isso é falado. Para entender o desemprego dos formados, a carência de equipamento de internet para ensino remoto entre os mais pobres. Os institutos, não sei se já resolveram esses dois últimos problemas, porque os institutos têm alunos de classe média, mas têm também alunos pobres, felizmente. Como resolveram isso? Nas escolas públicas estaduais, que é o caso do Rio de Janeiro, que eu tenho orientandos fazendo tese sobre isso, faltam. E como é que esses meninos vão acompanhar o ensino remoto? E o governo quer começar o ensino remoto? É preciso cuidar primeiro das condições. Mas eu quero também considerar essa bela frase, a historicidade do conhecimento. O que que ela é no Brasil? Bom, a historicidade do conhecimento é saber ensinar o que o trabalho manual, que está na base do trabalho técnico, sempre foi relegado aos escravos e aos subalternos. Os senhores sabem disso. Trabalho manual não era das elites, não era dos fazendeiros nem dos industriais, não era para os filhos deles, era para os filhos dos trabalhadores. É preciso saber também e falar com os alunos que a historicidade do conhecimento passa pela educação profissional, que foi institucionalizada como sistema em 1909 pelo presidente Nilo Peçanha, para os desfavorecidos da fortuna. Eu esqueci de pôr o artigo aqui, mas parece que é o artigo primeiro. Que aos filhos de família de classe média e alta renda está reservado o ensino superior. Que a universidade no Brasil foi efetivamente criada em 1930, enquanto as universidades são seculares na Europa desde o século XII, na América Latina desde 1550, no Peru e na República Dominicana. Nós temos atrasos, nós precisamos mostrar nossos atrasos históricos, que foram produzidos pelas elites no poder desde sempre, e agora muito mais através de um golpe na democracia em 2016. Eles continuam no poder como sempre estiveram. Há um interregno de democracia, deixaram um governo popular ascender, mas não suportaram. E deram um golpe chamado golpe branco, que foi esse golpe legalizado pelo Congresso. Enfim, o oitavo é a interdisciplinaridade, é interessante, assegurada no planejamento curricular, excelente. Sua prática pedagógica, ótimo, visando a superação da fragmentação de conhecimento e da segmentação e descontextualização curricular. Eu gostaria de saber como é que se vai superar a fragmentação com a lei da reforma do ensino médio que aí está. Mas vamos lá, interdisciplinaridade, que eu tenho um prazer muito grande de falar sobre ela, ela como um problema e como uma necessidade de conhecimento, diz o meu amigo e professor reconhecido Gaudêncio Frigoto. Porque os fenômenos não se dão a conhecer de imediato apenas por isso. A interdisciplinaridade é necessária porque ela não está na cara, vamos dizer, se eu uso uma expressão bem banal. Nós precisamos sempre desvelar, precisamos sempre... Tirem esse dedo aqui, por favor, desculpem, desvelar o maior número possível de aspectos, os processos complexos e as mediações que constituem determinada totalidade social de todo e qualquer objeto, sujeito ao fenômeno do mundo em que vivemos. Nós estamos sempre a pensar de uma forma interdisciplinar. Por quê? Porque nós nunca vemos alguma coisa no seu imediatismo. Nós sempre estamos procurando o que, que ela significa, a que, que ela pertence, quem é que falou, onde que falou, quando que falou. Essa curiosidade, que é permanente em muitos de nós, ela deve ser despertada nos alunos. Nem sempre os nossos alunos, jovens alunos têm isso. Agora, visando a superação da fragmentação dos conhecimentos, excelente, mas não será esta a expressão do tempo curto dos cursos flexíveis? Será que os cursos flexíveis conduzem à superação da fragmentação dos conhecimentos? Como? Não serão eles conhecimentos fragmentados para atender à redução de carga horária? E não serão eles os cursos escolhidos de maneira aleatória, de acordo com os interesses dos estudantes ou com suas necessidades de trabalho imediato, porque precisa ajudar as famílias, porque querem comprar alguma coisa, porque querem trabalhar, aprender a trabalhar?
visando a superação da descontextualização curricular. Contextualização é mostrar a circunstância em que um fato, fenômeno, acontecimento ou situação se situam. A contextualização tanto se aplica ao estudo dos conhecimentos técnico-científico, à história das ciências, os percalços do cientista, exemplo de Copérnico, Kepler, Galileu, como esse livro do Gleiser é maravilhoso sobre o Kepler, recomendo, que é maravilhoso, Gleiser 2006, Harmonia do Mundo se chama, como aos fenômenos sociais, como a desigualdade de renda entre as classes sociais, o racismo cultural e estrutural do Brasil, só para citar duas questões. Contextualizar é recorrer a isso também e não ficar apenas nas questões pontuais. Nono, utilização das estratégias educacionais que permitem a contextualização, a flexibilização e a interdisciplinaridade, favoráveis à compreensão de significados, garantindo a indissociabilidade entre a teoria e a prática profissional em todo o processo de ensino-aprendizagem. Começam aqui algumas confusões. Como é que é a flexibilização? Bom, ela é boa porque os empregos variam muito no mercado, tá? Muito bem. Mas como é que você flexibiliza um currículo? Como é que você introduz cursos breves? Como é que você deixa os estudantes escolherem curso e você acha que isso vai ser orgânico? Isso dá formação técnica? A formação técnica nas disciplinas, na matemática, na matemática e língua portuguesa estão privilegiados. Mas em física, sem contar que filosofia, sociologia, história estão depreciados. Se os professores compreendem o significado de cada um dos incisos do artigo 3º, se o coletivo assume as DCN nos seus princípios, onde estaria a dificuldade de levar adiante a formação integrada em educação profissional e ensino médio? A dificuldade estaria em entender e aceitar, ou entender e considerar que é realmente o melhor, ou entender e achar que não está certo. Mas tudo isso pode ser discutido no coletivo. Isso pode ser ouvido entre os pares. Falado e ouvido entre os pares. É realmente, como vocês veem, os meus comentários, eles não podem ser daquilo apenas que eu acho bom. Eu acho bom reconhecer o que é bom nas diretrizes. Mas reconhecer de onde elas falam, para quem elas falam, onde elas querem chegar. Bom, articulação com o desenvolvimento econômico e os arranjos produtivos locais. Não há receita para lidar com o desenvolvimento socioeconômico, né? Vamos pensar sobre isso. Está havendo desenvolvimento socioeconômico? Primarização da economia? Retração do PIB? Não há receita para lidar com a negação do desenvolvimento econômico em favor do capital rentista. É o que está acontecendo, é uma economia financeirizada. Aí vão dizer assim, não, mas não é só no Brasil, é no mundo todo. Tudo bem, mas nós temos uma desigualdade extrema, então nós precisamos de inversão em capital produtivo, não apenas em pagar a dívida dos credores, a dívida pública e privada que a União assume. O desemprego e subemprego visível no trabalho intermitente, trabalho sem nenhum vínculo com os aplicativos, saber que somos um país dependente do capital internacional. É importante saber o que significa dependência do capital. Claro, são restrições que os nossos governantes têm, mas é preciso entender isso e ver o ponto de vista das elites nacionais que são articuladas pelos capitais investidos com o capital internacional, pelos juros, pelas reformas trabalhistas e da educação. É necessário ver a dependência dentro desse conceito do que está sendo feito no país e das reformas que foram levadas adiante a partir de 2016, especialmente no governo Temer. Mas não podemos, também aí a outra questão muito séria, não podemos esperar que os jovens submetidos à política econômica nacional regressiva, isto é, de desinvestimento, apenas se adaptem ou se rendam aos apelos do tráfico. Os arranjos produtivos locais podem ser uma oportunidade quando existem. E quando as escolas dispõem de instalações, de equipamentos, de professores qualificados para a criação de cursos que atendam a esses arranjos produtivos locais. Mas e se não existirem as condições? A escola vai oferecer cursos breves de faz de conta?
está em foco, do meu ponto de vista, uma questão ético-política da educação oferecida pelos institutos que têm uma história de respeito, uma história que nós respeitamos, que tem uma política de educação de qualidade e que deve saber fazer a diferença entre um acúmulo de cursos breves e os cursos orgânicos, sequenciais, que foram sempre oferecidos. 19º, observância às necessidades específicas das pessoas com deficiência. Participação plena, efetiva, em igualdade de condições e processo educacional na sociedade. Trata-se de uma conquista recente de humanização dos espaços sociais em busca de reconhecimento do outro e das diferenças. Maravilha que isso seja respeitado e ouvir a tradução em Libra neste evento como um sinal desse respeito e dessa observância às necessidades específicas de pessoas com deficiência. 11º, observância das condições de pessoas em regime de acolhimento, de privação de liberdade, que possam ter acesso às ofertas educacionais. É preciso dizer, eu não sou estudiosa dessa área, no meu programa há o professor Leonardo, que estuda a educação nas prisões, que não obstante os avanços da lei, os estudos mostram que estamos longe de humanizar os espaços-tempo dessas pessoas. Não tenho maior conhecimento para falar sobre isso, mas é necessário, é importante que este inciso número 12, faça esse reconhecimento, porque esse reconhecimento estimula a adoção de ações e de políticas em favor desse inciso, dessa palavra. 13º, reconhecimento das identidades de gênero e étnico-raciais, assim como dos povos indígenas, quilombolas, populações do campo, integrantes e itinerantes. Ora, eu também concordo totalmente com esse inciso número 13. Totalmente, é o que nós defendemos, é o que está na rua, às vezes com risco, desses grupos. Está na luta desses grupos. Mas vamos pensar um pouquinho sobre o que está acontecendo com eles. Com o reconhecimento, a lei recomenda o exercício do senso crítico, falta um acento aqui, do senso crítico sobre as políticas governamentais, que autorizam e incentivam a atuação dos grileiros sobre as terras dos quilombolas, sobre as terras dos indígenas, sobre as terras das populações do campo que já conseguiram legalização. A exemplo da invasão de terras demarcadas, da destruição de acampamentos, do fechamento de escolas do campo. Então, não dá apenas para ler o inciso e a sua beleza técnica e ideológica e não pensar no que está ocorrendo. Vocês têm escola, uma escola, tem jovens para trabalhar com eles. Vamos pensar juntos. Além da efetiva qualificação técnica, despertar nos alunos o sentido de solidariedade ética e política com os grupos atingidos pela especulação latifundiária. Pode-se acrescentar aqui também a especulação imobiliária que avança nas cidades. Muitas vezes, aqui no Rio de Janeiro, deslocaram assim, grandes grupos para lugares distantes, e o exemplo da Cidade de Deus, que é o exemplo mais conhecido. 14º, reconhecimento de diferentes formas de produção, dos processos de trabalho, cultura a ele subjacente, requerendo formas de ação diferenciadas. E aqui vai mudando um pouco o tom, os senhores estão percebendo que tem algumas coisas que nós não assinamos juntos. Mas vamos fazer de conta que tudo aqui é bem intencionado. O reconhecimento das diferentes formas de produção é o reconhecimento dos processos de trabalho, mas também das relações de trabalho desregulamentadas progressivamente, desde os anos 90, com as políticas neoliberais de Bresser e Pereira, Fernando Henrique, até a redução drástica dos direitos trabalhistas pela lei em vigor. Foram 70 anos de luta da classe trabalhadora, as leis conseguidas no governo Vargas, destruídas em favor de quem? Da ilusão do trabalho autônomo, dos ambulantes, dos entregadores. Isso é trabalho autônomo? O que é autonomia? Nós que temos autonomia de estudo, sabemos o que é autonomia. Isso é autonomia dos entregadores? Que autonomia existe sem horário de trabalho, sem repouso remunerado, sem seguro contra acidentes do trabalho, sem férias, sem previdência social? Quais as culturas subjacentes? É muito interessante isso.
Podemos pensar que tem boa intenção, mas vamos ver quais são as culturas que são subjacentes no ideário dos empresários. É a cultura do lucro das empresas e dos rentistas, da perda dos direitos trabalhistas, achando que é muito bom, porque aí as empresas agora vão poder funcionar, da desvalorização da educação profissional, com efetiva qualificação, em favor do trabalho simples, da frente à educação geral do ensino médio e possível acesso ao ensino superior. É isto as culturas subjacentes? É preciso pensar com os alunos sobre essas questões, que não estão ditas, mas podem ser entendidas. Autonomia e flexibilidade, itinerários formativos, aqui entra um ponto nodal dessa lei, desse documento, profissionais diversificados e atualizados, segundo os interesses do sujeito, já que nós não investimos em educação no ensino médio, já que nós não investimos nas escolas, já que não fizemos novos concursos, pelo menos nas universidades e em muitas escolas, já que nós só temos professores, em muitos casos, só substitutos, já que nós não temos professores nas escolas públicas estaduais em muitas disciplinas, vamos voltar para os interesses dos sujeitos. Aí eles dizem o que querem fazer. Relevância para o contexto local é bom. E possibilidade de oferta das instituições. E os projetos pedagógicos. Eu acompanhei muito a discussão de projetos pedagógicos no Instituto Federal do Rio Grande do Norte. Foi uma iniciativa excelente, as pessoas discutiram muito, fizeram belos documentos. Voltem a eles. Naturalmente, o Instituto Federal da Bahia deve ter feito também um belo projeto pedagógico. Onde está esse projeto pedagógico? À medida que o artigo 3º avança, os incisos vão revelando a verdadeira intenção da lei da contrarreforma do ensino médio, que é flexibilizar, isto é, permitir que o próprio aluno segmente o currículo, porque se é de acordo com os interesses dele, ele segmenta o currículo, ele constrói o currículo de uma forma segmentada, que é o que ele vai querer fazer, fazendo as disciplinas de atividade de acordo com seus interesses joviais. Interessante isso. Como é que um jovem de 15, 16, 17 anos, como se um jovem de 15, 16, 17 anos tivesse uma visão dos conhecimentos e precisa, de que ele precisa para ser um profissional? Eu não sei, falta uma interrogação aqui. Também, só por motivos não educativos, pode-se esperar que ele tenha noção da relevância dos conhecimentos para o contexto local. Eu não acredito nisso. Quem tem noção da importância dos conhecimentos, da relevância para o contexto local, são os senhores gestores e professores. Fica a questão, como a escola vai atender a esses múltiplos interesses? Ou o instituto vai oferecer cursos com professores qualificados de seu quadro docente? Aquilo que ela tem. A questão principal é a abertura para responsabilizar, aqui é meu ponto de vista, as instituições por seus projetos pedagógicos, que podem ser ou não educativo, no sentido de formação humana, profissional e técnica, de acordo com as escolhas, aqui pode-se completar isso, que eu não completei, porque esse texto precisa ainda de uma boa revisão, de acordo com a formação humana, profissional e técnica, com as ações que estiverem em pauta. É uma questão de fazer reuniões e discutir o que é que vamos fazer, do meu ponto de vista. Bom, competências profissionais requeridas pela natureza do trabalho, desenvolvimento tecnológico, demandas sociais, econômicas e ambientais. Eu estou correndo um pouquinho porque eu estou vendo que eu estou falando há 45 minutos. Nós tínhamos combinado terminar às 11h30, mas nós começamos com meia hora de atraso, começamos às 10h30. Então, eu estou assim um pouquinho impressionada e não sei como vamos fazer. Fica a questão como oferecer um curso, está faltando um U, com suporte cognitivo teórico e prático ao desenvolvimento tecnológico, com alunos que poderão escolher o que querem e o que não querem estudar. Como é que vai ser isso? A mesma questão se coloca para as demandas sociais e ambientais. Eles têm consciência dessas demandas? Eles vão escolher os cursos de acordo com essas demandas? Bem, aí entra uma questão muito interessante, que é a autonomia. Autonomia administrativa, patrimonial, financeira e didático-pedagógica e disciplinar dos institutos. O diretor falava no início sobre a dificuldade para recursos. Claro, vocês estão buscando recursos,
Mas o que é que significa essa autonomia? Estão utilizando essa autonomia? Até onde que vai a resistência aos desmandos da lei? A esse caos legalizado pela lei. Legalizado só pode ser por lei. Eu estou usando aqui um pleonasmo para me expressar. Qual é a autonomia que está sendo utilizada? Como os institutos podem fazer frente a isso? Eu acho que aqui está o ponto de inflexão das diretrizes para uma educação de qualidade à altura da história dos institutos. Bom, aqui que estratégias de colaboração as DCNs aludem? Leia-se aqui o incentivo aos cursos concomitantes, que nem serve ao ensino integrado, nem à educação profissional. É isto? É este o incentivo às estratégias de colaboração? Ah, não, é para servir as escolas que não têm. Ótimo, excelente. Mas vamos ver como é que vai ser feito isso. Os estudos sobre os cursos concomitantes, o subsequente não. Subsequente é outra coisa, mas os concomitantes mostrou que é impossível o integrado e é impossível uma boa educação profissional com essa segmentação das instituições. Bom, promoção e inovação em todas as suas vertentes, especialmente tecnológico, social e de processo. Como se faz desenvolvimento tecnológico, social e de processo e inovação com um currículo desenhado segundo o interesse dos alunos? Bom, fica essa última pergunta para os senhores. Eu agora vou fazer as minhas considerações finais. Vou sair daqui e espero, dentro em pouco, vou apenas falar alguns parágrafos, e dentro em pouco, então, nós podemos ter algum tempo de debates. Bem, minhas considerações finais, portanto, estão no seguinte sentido. Três pontos apenas eu vou levantar, já que eu falei bastante. A leitura destes princípios das DCNs nos leva a considerar que a lei disfarça seus princípios de fragmentação sob o termo flexibilização, que é mais palatável, ser flexível, quer dizer, não ser rígido, não ser autoritário, não ser conservador, ser uma pessoa moderna, ser uma pessoa que sabe dialogar. Sim, mas as empresas têm a flexibilidade de postos de trabalho, de técnicas, de cultura, de produção. É bom entender isso. Agora, adaptar a educação a essa flexibilidade, eu não sei como se faz sem fragmentar o ensino. Porque os senhores que são professores, os senhores que são engenheiros, que são técnicos altamente qualificados, sabem como foi a sua formação e sabem por que são competentes em sua formação. Bom, também eles se apropriaram de muitos termos nossos, eu digo, dos setores progressistas, e eu fico muito feliz com isso, porque eles dão a chance dos senhores fazerem uma boa educação. Enfim, o termo flexibilização os alcances desse termo ainda é desconhecido na educação. É um termo em discussão, do meu ponto de vista. Uma outra questão que eu destaco, sem saber avançar muito, é quanto aos itinerários formativos, que eu entendo que é uma grande preocupação dos senhores. Porque eles dão um golpe sem remissão, sem perdão, para os filhos das classes trabalhadoras, que jovens e desconhecedores das artimanhas do capital acreditam na oferta do ensino técnico profissional, que é efetivamente o itinerário formativo. Não é, ele reduz o tempo de ensino, ele deixa aqueles que podem manter as escolas, porque seus pais podem pagar escolas particulares ou podem sustentá-los, enquanto os outros podem ir para o ensino superior, se preparar para o ensino superior. Enquanto os outros acham, não, eu vou trabalhar logo, mas o ensino superior ficará cada vez mais distante. É uma redução contraditória dos objetivos da educação. Enfim, o que, que significa isso? O que, que significa o itinerário formativo? Os senhores são obrigados a oferecer os 5 itinerários formativos, mas são obrigados também a oferecer o 5º itinerário formativo também em 2 anos apenas, e não 3 ou 4? Ou os senhores podem utilizar da sua autonomia para oferecer aos estudantes um tempo maior de escolaridade em suas instituições?
Como fazer isso? Eu não sei, sinceramente, eu não sei. Eu apenas deixo a questão. Bem, a última questão que eu coloco é, nessas considerações finais, é: com a autonomia que os IFES possuem, quero crer que, não obstante o golpe dos itinerários, gestores e professores podem pautar a aplicação das diretrizes pela sua reconhecida experiência em oferecer educação profissional e técnica de qualidade. Agradeço muito a sua atenção, foram 55 minutos de fala e, enfim, estou à disposição para algum debate que possamos ainda fazer. Muito obrigada, Roberto, professor Ives, professor Ricardo Andrade, e mais uma vez à sua disposição. Professora Maria, muito agradecido pela belíssima aula. Aqui os comentários no YouTube são elogiosos pela lucidez, a clareza, a sensibilidade de nos acolhermos com o seu belíssimo texto. Os colegas estão pedindo que esse texto seja publicado no site do campus, ou quiçá no setor de comunicação de todo o Instituto Federal, que não fique essas reflexões restritas aos professores, aos discentes, aos técnicos administrativos e os técnicos também terceirizados que atuam nesse instituto, né? Então, aqui nós temos falas de diversas naturezas, né? Eu acho que os colegas podem fazer perguntas nesse momento. A professora Maria deixou aqui uma questão importantíssima sobre os itinerários formativos, aliás, não só sobre os itinerários, né, professora Maria? Essas apropriações inapropriadas de sentidos, de termos que foram caros a movimentos de lutas de trabalhadores, de docente da educação profissional, a noção de eixo tecnológico, a noção de itinerário, eles ganhando aquilo que me parece que a dona Maria Helena não conseguiu fazer na época do Fernando Henrique Cardoso, mas agora me parece que está cheia de sentidos daquilo que ela imaginava ser, né, dessa educação profissional flexível, e ataca fortemente, né, na verdade, o sentido de uma formação humana mais integrada. Isso dentro de um discurso muito sedutor para os jovens, os nossos alunos que estão ingressando agora, né? Um discurso muito da necessidade das especializações. É interessante, ela retorna com a questão da especialização, com terminalidades sendo colocada num percurso de itinerário, a abertura de experimentações, discursos, cursos experimentais, quer dizer, abre possibilidades de que as instituições possam ser mais flexíveis e não necessariamente garantindo essa formação. Eu acho que isso que é uma preocupação da lei, porque tem algumas questões que parece que ela inova, né? Quando se fala de saberes, necessidade de certificação vinculada ao projeto pedagógico, mas, ao mesmo tempo, parece que é uma porta aberta, sem nenhuma, digamos assim, garantia e segurança dessa formação vinculada também até às questões que envolvem a organização do processo de trabalho. Né? Eu acho pertinente, nós temos muito o que conversar sobre isso, inclusive se a senhora quiser falar um pouco mais enquanto os colegas aqui fazem as perguntas, mas eu fiquei muito lembrando da Maria Helena, né? Parece que é uma volta, né? Aquilo que se imaginava fazer nos governos Fernando Henrique Cardoso, e agora elas são colocadas de forma bastante escancarada. Ok? Uhum. Bom, professor Roberto, eu digo assim, começando pela sua primeira fala, o início da sua fala. O texto eu vou disponibilizar, porque é um texto que eu fiz para esse encontro com o Instituto. Apenas ele, eu apesar de ter corrigido uma segunda versão que eu enviei, na fala agora eu vi que tem alguns erros de digitação. Então eu peço ao senhor, hoje mesmo eu faço uma nova revisão, corrijo completo o que tiver em falta, e lhe envio, e está totalmente disponível para utilizarem como acharem melhor. Agora, essa menção à professora Maria Helena, né, que assina essas diretrizes, né? Realmente ela deve estar muito realizada. Porque ela é que lutou tanto naquele momento. E nós, olha, nós lutamos muito, nós tínhamos a palavra em vários âmbitos do PEC, mas agora nós estamos ausentes, não tem como ir
a Brasília. Não se vai mais a Brasília. Ir a Brasília era ir ao Ministério da Educação para ajudar a elaborar, apreciar documentos em favor da educação técnica profissional, né? Era, e tecnológica. Né? Era esse o nosso papel. E publicamos muito sobre isso. E o governo não conseguiu implantar naquele momento. Mas implantou alguma coisa, mas agora não. Agora ele se apropriou daquelas ideias e, pouco a pouco, à medida que você vai lendo os 19 incisos, você vai percebendo uma palavra aqui, outra colá, que é preciso pensar sobre elas, não apenas sobre o sentido etimológico. Flexível. Não, é preciso você pensar o que é que se flexível hoje. E, principalmente, é preciso discutir com os estudantes. A cultura midiática, ela é dispersiva. Os nossos alunos estão embebidos da cultura midiática, das fake news, ou então apenas de uma troca de conversa, todo mundo em casa, ou pelo menos deveriam estar, né? Muitos não estão. Muitos estão até trabalhando. Muitos estão no trabalho intermitente e achando que é uma oportunidade, sem dúvida, né? Os Uber começaram com os táxis por Uber, né? E assim são trabalhadores sem nenhuma proteção social. E eles não têm como escolher. Não é que eles abriram mão porque eles escolheram. Eles não têm escolhas. Os meninos que entregam coisas na minha casa, eles não têm como fazer diferente. Eles fazem isso porque ou porque não têm formação, ou porque não lhes resta outro trabalho. Então, é preciso conversar com eles sobre esses aspectos, para que eles façam boas escolhas. Assim, me parece. E eu estou à disposição, se alguém tiver mais... Professora Maria, nós temos aqui pergunta de Celiana Maria Santos, é uma pedagoga do nosso DEPAI, e ela pergunta à senhora, como a senhora concebe uma educação tecnológica perante esta contemporaneidade e suas céleres transformações, né? E ela complementa, que mundo do trabalho está posto e requer formação compatível com tais céleres transformações? Quer dizer, como as nossas instituições, né, se acomodam, né, nessa rapidez, né, de transformação do... tanto tecnológica como também de organização do processo de trabalho. Olha, o professor Alberto Leal, professora Maria, está lembrando a senhora que não é à toa que a dona Maria Helena hoje é o presidente do Conselho Nacional de Educação. Nem sabia disso, Alberto. Pensei que ela só estava levando aquele parecer, né? Imagine que coisa, né? Tá bom? Deixa eu ver aqui se tem outra pergunta. Temos aqui o professor José Luiz está perguntando... Professora, quando é que o currículo vai falar de cidadania? Como é que a educação profissional vai poder se abrir a falar sobre reconhecimento de direitos, reconhecimento de sujeitos, né? A professora Solange Moura analisa que o PPI, o Projeto Pedagógico Nacional, precisa ser lido, assimilado e realizado. Também poderia ser realizado também em função das novas necessidades né, que se apresenta nesse momento. Bom, são algumas questões, muitas falas elogiosas pela lucidez, pela clareza da análise termo a termo da legislação. Eu diria, professora, acho que a senhora ampliou um pouco quando estava discutindo daquele texto que a senhora mandou escrito, né? Então, acho que talvez a senhora se ouvir um pouco também vai melhorar o que a senhora já fez de muito bom. Tá bom, fala, tá com a senhora, pode falar. Bem, obrigada a Maria, o José Luiz e a Solange. Eu vou fazer alguns comentários sobre suas questões, né? O desenvolvimento científico tecnológico é um fato e nenhuma escola no Brasil, nenhuma escola como os institutos federais estão aptos a entrar em consideração, a apreciar esse desenvolvimento. Agora, como é que isso se incorpora no currículo? Veja bem, aí nós temos que dar um passo atrás. Nenhum de nós, né, e principalmente dos senhores que são engenheiros, e eu sou casada com um engenheiro, então eu sei que tipo de formação de base estrutural
Os engenheiros têm. Os técnicos têm. Quando chega um técnico para trabalhar aqui em casa, eu fico observando o tipo de diálogo deles. O diálogo deles dificilmente é sobre o objetivo do técnico imediato. Ele veio fazer isso. É sobre o que estaria acontecendo porque saltou tal disjuntor. Onde é que vamos buscar a explicação porque sumiu tal som no telefone? Coisas assim. Então, eu quero dizer que a cultura tecnológica, ela está, felizmente hoje, ela está acessível e ela está na vida, no dia a dia. Então, ela não é uma disciplina em ser incluída no currículo. Ela é uma forma de tratar os assuntos. Um professor, quando dá uma aula de física, eu tomaria física, que é uma ciência que eu admiro muito, embora não saiba nada. Um pouquinho que eu sei, pelo pouco que eu sei, pelos grandes físicos da cultura, é que a gente admira uma disciplina. Um aluno está entediado, é preciso chamar a atenção dele onde você vai chegar. O que é que significa aquele conhecimento básico de matemática para entender um determinado fenômeno físico? É preciso dar aos alunos na fala, no dia a dia, no contato, nas aulas, uma forma que não seja apenas técnica, que contemple esse desacerto entre aquilo que eles esperam de uma forma pragmática e aquilo que é o verdadeiro conhecimento. Então, para mim, a questão da transformação tecnológica, ela vai por aí. E mundo do trabalho, professora, eu acho que tem que lembrar os alunos que mundo do trabalho é diferente de mercado de trabalho. Atualmente, está se usando muito mundo do trabalho com o sentido de mercado de trabalho. São coisas bem diferentes. Desculpe, bem diferentes não tanto, trabalho é trabalho. Mercado é o campo da produção e da reprodução, da produção de mercadorias, da reprodução dos processos que produzem mercadoria e das relações de trabalho daqueles que produzem as mercadorias. Isso é o mercado. É onde se oferece empregos, é onde se produz mercados, onde se produz objetos, serviços que são comercializados. O mundo do trabalho, como bem explica o professor já falecido Eric Hobsbawm, o ilustre historiador inglês, que escreveu um livro escrito Mundos do Trabalho, é o mercado de trabalho nas suas circunstâncias histórico-sociais. Não é apenas o mercado, inclui o mercado, mas inclui também a situação dos trabalhadores, o conhecimento dos trabalhadores, a remuneração, as condições de vida, a formação deles. Então, também isso é uma coisa simples, mas ajuda os alunos a entenderem melhor e a chamar a atenção para o mundo que estão vivendo. O professor José Luiz pergunta como o currículo vai falar de cidadania e de conhecimento de sujeitos. Professor, eu acho que eu respondi na primeira questão. Não é uma disciplina isso. A disciplina moral e cívica, que agora, pelo amor de Deus, desculpe. Imagine que o Paraná transformou 200 e tantas escolas em colégios militares para ensinar a educação moral e cívica, para ensinar a luta com armas. É uma coisa louca, contradiz tudo que nós pensamos sobre educação. Então, o reconhecimento dos sujeitos é o reconhecimento de quem eles são. Será que os professores sabem quem são os alunos? Eu vou dar um exemplo muito simples, que não é o caso de vocês. Quando eu estava começando a minha vida profissional, eu tinha uma estudante que ia fazer um trabalho de uma monografia na graduação sobre meninos trabalhadores. E ela foi fazer observação em uma sala de aula. E ela se deu conta de que a professora não sabia quem eram os seus aluninhos que saíam da escola e iam para o trabalho, ou iam para o trabalho antes e depois vinham à escola. Seus aluninhos que ajudavam a mãe a preparar comida, a levar compras,
a distribuir quentinhas. Ela não sabia. Os alunos, é como se ela tivesse uma classe homogênea de classe média. Todos os menininhos sabem de tudo, eu falo e eles entendem. Não é assim. Assim são nossos alunos. É preciso saber quem eles são, é preciso interessar-se por eles pessoalmente, se me permite. Ah, mas são muitos. Bem, agora com o distanciamento social, nós vamos ter que reduzir o número de alunos em sala. Uma parte vai ficar online, outra parte vai ficar presencial. Parece que é assim a tendência, né? Então, é, talvez se conheça o aluno. Por que esses alunos vieram presencialmente? Eles estão de máscara? Eles guardam o distanciamento social fora da escola? Ou eles vão aglomerar nas noitadas, nas baladas, como os jovens dizem, né? Quer dizer, é necessário conversar sobre essas coisas que fazem sentido para eles. E a última questão da professora Solange, eu acho, professora, a senhora lembrou bem, eu acho que ele tem que ser lido. Tem que ser lido e ver se ele está atualizado, se é preciso atualizar. Como é que se traduz o projeto político-pedagógico para este momento, para essas circunstâncias? Seria esses os comentários que eu teria a fazer. Uhum. Professora Maria, muitos elogios, né? Professora Ingrid Freitas, agradecendo muito as excelentes reflexões e provocações. Tem uma colega do IF São Paulo que posiciona uma questão, professora Maria, que eu acho que deve estar hoje em toda a rede federal, né? Por exemplo, o Estado de São Paulo, o Instituto Federal de São Paulo, ele acabou de fazer uma parceria com o governo para ofertar o quinto itinerário formativo em uma perspectiva mais aligeirada, né? Então, é um debate que vai aparecer e naquilo que a senhora falou dessa autonomia institucional, né? Me parece que a Constituição Federal resguarda a questão dos projetos pedagógicos como um espaço maior de debate da defesa das suas concepções, né? E, então, eu acredito que é o momento das instituições, os IFES, né, a própria rede federal, rever como isso também começa a ser escrito, né, esses projetos pedagógicos na defesa de uma formação humana mais ampliada, né, e resistindo, de alguma forma, aquilo que está muito bem, como a senhora diz, muito compatível do ponto de vista da legislação, mas que nos coloca em outro plano, né, de uma formação mais flexível para o trabalho. Né? Então, assim, estamos aqui já com essas questões, né, acho que é importante. A professora já aí se dirigindo para uma fala conclusiva, né? O nosso diretor-geral, acho que pode aparecer aqui no plano e fazer algum comentário, ele está aqui, né, também. Eu acho que um desafio enorme foi o nosso ano passado, né? 2020 foi um desafio enorme, não deverá ser diferente 2021, né? Então, o professor Ives, se quiser se pronunciar nesse momento, em diálogo com a professora Maria, também seria interessantíssimo nesse exato momento. Tá, professora Maria? Então, eu acho que eu não li os jornais de hoje ainda, não li. Olhei rapidamente assim a manchete, mas não percebi. Uma notícia dessa geralmente está no interior das páginas, né? Mesmo na Folha de São Paulo, né? O Instituto Federal, o Instituto Federal, o São Paulo, o Instituto Federal, está num estado que tem o governo do PSDB, que é um governo que implantou o neoliberalismo nesse Brasil, nesse país, que abriu as comportas, várias comportas, Fernando Henrique abriu, várias. Nós trabalhamos muito a questão do neoliberalismo para entender o que era e para entender o que a reforma administrativa e outras reformas em curso significavam, né? Então, não é de espantar que o Instituto Federal de São Paulo esteja adotando, possivelmente, com dinheiro, porque é isso que nós estamos vendo. Uma professora fez uma análise, aliás, foi uma articulista da Folha, eu não me lembro o nome dela agora, uma análise dizendo que, eu vou dizer isso porque importa, os deputados do Centrão, eles não se vendem, eles se alugam, eles vão para o lado que rende mais, porque vender você fica a propriedade do outro, agora se alugar, você pode deixar de receber depois e cuidar de si. Bom, então, o Instituto Federal, com todo respeito à instituição, não é estranho que eles adotem essas DCNs de acordo com o PSDB. Agora, isso não significa que todos os institutos devam fazer o mesmo. Por quê?
porque também precisa de dinheiro, mas até onde os institutos vão alugar os seus espaços, os seus dignos e qualificados espaços para um projeto que expropria os alunos do conhecimento? Eu não sei como resolve, porque se eu fosse professora de um instituto, eu teria a obrigação de estar aí com vocês discutindo. Aliás, a Bahia é maravilhosa, eu tenho um neto baiano, então tenho um apego especial com a Bahia, né? É, além de ser a cariocada, porque eu sou paulista, mas vivo há 60 anos no Rio. Enfim, é preciso pensar como fazer, é preciso pensar, transgredir a lei. Por que seguir a lei que corta um ano de um ano ou dois de estudos, depende se o instituto vai ter 3 ou 4 anos, né, de formação. Por que seguir a lei? Se tem autonomia, por que seguir a lei? Por que não dar mais tempo de estudo aos alunos? Ah, mas é que eles querem trabalhar. Bom, se eles querem trabalhar, paciência, não dá para fazer outra coisa. Mas é preciso fazer oferta. Vocês não querem ir para a universidade depois? Então, os meninos ricos estão indo. Estão indo e vão ficar sozinhos. Nem vão ter que disputar um Enem tão concorrido, porque vocês todos estarão trabalhando no trabalho intermitente, sem direito, sem tempo, sem férias, sem tempo, horário de trabalho. É isso que vocês querem pela vida fora? Constituir família assim? Tem que conversar com os meninos e tem que fazer opção. Assim é que eu vejo que os institutos, usando da sua autonomia, resistindo, fazendo apelo, professor. Me parece, senhor diretor-geral, me perdoe se eu estou aqui avançando o seu espaço, mas nós estamos discutindo. Eu coloco em questão, eu não tenho direito de lei como Maria Helena. Eu não tenho direito de lei, eu apenas sou uma professora universitária que tem a oportunidade de pensar e discutir, agradecendo essa oportunidade e esperando que essas reflexões, um pouco provocativas às vezes, mas que elas estão com pessoas muito bem formadas e que têm capacidade de pensar e de organizar para uma educação boa de qualidade, como sempre fizeram. Muito obrigada a todos e uma boa tarde. E agora ouço o senhor diretor-geral, o professor Ives. Senhora Vata, nós que agradecemos, né? Como já era esperado, essa aula, né, que você nos deu, com suas reflexões sobre a formação profissional, sobre a educação, trabalho, sobre as DPNs, né? Eu te digo aqui, eu sou professor de matemática há 24 anos aqui no Instituto, que estou diretor-geral há 1 ano, né? Já assumi a direção-geral diante desse desafio que a pandemia nos deixou aqui, né? E aí, respondendo a uma das suas indagações, que foi sobre as condições, né, para esse ensino remoto, né? Bem, a rede federal, ela dispõe, comparado com a rede pública estadual, de um orçamento, né, um pouco mais generoso, ainda não suficiente para grandes investimentos, para grandes projetos, mas comparado, inclusive, com a dimensão, né? Que, apesar de toda a expansão da rede federal, nós ainda somos um nicho, né? Um nicho em termos percentuais e um nicho de qualidade, né, dentro do país. Então, foi uma revolução, né? Eu quero aproveitar aqui, inclusive, né, aqui os colegas estão aí todos muito felizes, né, contemplados com sua fala, para agradecer aos colegas, a todos os servidores, docentes e técnicos, e aos estudantes pelo empenho, né? Porque só foi possível tornar real, e não tínhamos outro caminho que era passar para o remoto, numa instituição em que a sociedade toda espera isso de nós, né? Que não ficasse paralisada. Nós tivemos a oportunidade de pagar auxílios, né? Pagar um auxílio de R$200 durante de abril até dezembro, é um auxílio com cunho social, pagar um auxílio de R$1.000 para aquisição de equipamentos, né? Pagar auxílio de R$60 mensais de agosto a dezembro, quando tivemos aula, né? Auxílio internet para que os alunos tivessem acesso à internet. Mas dentro de todo esse contexto, tem uma dimensão que a gente não consegue, né? Não consegue, porque é assim, a realidade, tá, de cada um, né? O local onde vive, o seu ambiente, né? A gente não consegue interferir nessa dimensão que é extremamente importante. A gente faz a nossa parte enquanto instituição, enquanto gestão, mas a gente não consegue interferir nesse momento
nas condições do lar do estudante, do lar do servidor, que propicia a ele o trabalho remoto, que propicia a ele a aula remota. Então, era uma fala, porque você, de fato, fez essa indagação, né, sobre a realidade do... Eu estou falando da realidade do IFBA, Campus Salvador, e a realidade de todo o IFBA, né, porque todos os campos, né, todos os 22 campos do IFBA tiveram essa oportunidade de ofertar esses auxílios. Então, agradeço muitíssimo pela sua fala, foi uma aula, né? Eu aqui, como um professor de matemática, um pragmático, me senti extremamente feliz, contemplado, e assim, é uma fala extremamente reflexiva, democrática. Se algumas outras pessoas pensam de modo diferente, todos terão a oportunidade de se posicionar. Eu acho que o posicionamento político ele também é extremamente importante, né? Não dá para não se posicionar em muitas situações se não for um posicionamento também ter um viés político. E nós estamos aqui numa gestão democrática e fomos, de fato, muito contemplados aqui com essa inaugural, né, com essa aula que você nos deu. Muitíssimo obrigado. Boa tarde, El. Bom dia, né? Bom dia a todos. Bom dia ainda. Assim eu me despeço também de vocês. Muito obrigada. Professora Maria, muito grato pela sua generosidade, dedicar esse tempo, nessas duas ou três semanas, para conversarmos, dialogarmos aqui, né? E acho o nosso instituto está aqui aberto. E, para a senhora, quando tivermos de volta a normalidade, né, presencial e todos devidamente vacinados, a senhora estar conosco aqui, tá bom? Eu acho que a professora Maria caiu na sala, né? Tá bom? Roberto, querido, para te agradecer pela brilhante mediação e pelo contato com Maria Ciavada, que nos permitiu essa belíssima aula inaugural. Acho que começamos, né, o ano letivo 2021 com o pé direito. Muito bom. Desse cenário triste e difícil que estamos vivendo. Ok, obrigado, querido. Obrigado a você, tá bom? Um grande abraço a toda a nossa comunidade. Saudosos, acho que todos estamos saudosos, queremos estarmos juntos, né? Espero que muito em breve isso possa vir a acontecer. Um abraço e que bom vê-lo aí diretamente da sala do diretor. Ótimo isso. Para nós parece que é um alento. Tem aí. Tá bom? Um forte abraço, gente. Muitos comentários aqui no YouTube. Vamos disponibilizar, sim, o texto. E até breve, tá bom? Encerra essa aqui a atividade. Forte abraço. Abraço.